O patrulhamento ostensivo realizado pela RPA, equipe do 4 Batalhão, entre as ruas da cidade, continua dando resultado positivo. No fim de semana foi visto que este golfe estava com os vidros embaçados, balançando em uma área desabitada no Jardim Guairacá, em Maringá. Os policiais se aproximaram, deram voz de abordagem e o motorista do carro saiu só de cueca. Na sequência, uma adolescente com 17 anos. Em uma revista minuciosa dentro do automóvel, foi encontrado esta pistola calibre 380, totalmente carregada com munições calibre 9mm. Os policiais, ao questionarem o indivíduo, foram à casa onde ele vive com os pais, no mesmo bairro. De cara, os militares já abordaram o pai do rapaz com este revólver calibre 38 da cinta. Também municiado. Depois, a mãe do primeiro abordado, esposa do segundo detido, ao ver os policiais, dispensou esta pedra de craque, que foi encontrada e a mulher acabou sendo detida. Ligeiro, os militares desconfiaram que tinha mais coisa e, com o segundo filho do casal, foi achado esta pedra menor de craque. Sem conversa, sem mais nem menos. O pai, que estava com 38 na cinta. A mãe, com a pedra de craque. O filho mais novo, com a pistola no carro. O filho mais velho, com o craque no bolso. E a nora, danadinha, com 17 anos, foram levados à delegacia de Maringá. Da residência do indivíduo foi retirado tudo o que havia de ilícito do local. Foi encontrado balas de precisão e duas pedras de craque das dimensões para posteriormente ser colocadas em comercialização. Os levantamentos sobre a família foram realizados pelos policiais militares durante toda a ação, que passaram todas as informações à Polícia Civil, que agora está a cargo de investigar o envolvimento da família com o tráfico de drogas na região do Jardim Guairacá, em Maringá. Com as armas apreendidas, os policiais civis irão realizar os exames de confronto balístico no Instituto de Criminalística, disponível em Londrina, para descobrir se a pistola calibre 380 ou revólver 38 teriam sido usados em algum crime de homicídio ou tentativa na região, assim elucidando mais algum caso. A família agora terá um bom tempo para descansar na Delegacia de Maringá. E a Nora ficará sem o um namorado.